reféns. Cada um tá com refém do Cobra, retaguarda. Você não tá com? Não, pô, eu não vou tirar do escudo aqui não. Eles também não vão atirar nós, então o escudo nosso também não. Eu não vou, pô. Ou vão atirar sua terra. Não vou atirar não. Atenção, pessoal! Eu não vou ser não, pô. Atenção, pessoal, cessar fogo e vamos negociar, senão vai sair gente machucada aqui, ó. Cessou. Cessar fogo aí que a gente tá negociando refém. Vamos negociar, encosta. Segura, sem fogo. Sem fogo. Cobre, sem fogo. Estamos negociando refém. O cara lá vai atirar em ti, olha. Negociando refém. Negociando refém. Se atirar, ele vai morrer. Eu tô morto. Não, mas morre de novo. Morre de novo. Vai. Vai, cobre atrás. Vai, cobre, vem, Sandrinho. Vem, Sandrinho. Morreu. Vai, porra. Vai, pode andar. Tem que me empurrar, tu tem que me tirar. Vai, Facilita aí, mas tu é doido, né? Tá um fuzil aqui nas tuas costas. Abaixa. Estamos com refém de vocês aqui, ó. Vamos negociar aqui. Ora, Rubinho, cuidado. Sem baixar a arma não, filho, que o negócio aqui é sério. Quer trocar? Hã? Quer? Não. Não adianta. Ó. Matei ele agora. Tracou, Bruno. Puta que pariu. O cara me taca no chão. Mete fumo nele, mano. Mete, tá morto aí, tá fora do jogo, né? Vacilamos. Cercado aqui até o talo. Tira ali.